Sobre o que vocês acham? Deixa aí nos comentários. Ela é boa assim na energia tocando? Ou você preferia que ela ficasse normal, do jeito que ela era? E eu preferia do jeito que ela era mesmo, normal. Mas fazer o que, galera? Não tem peça pra ela, não tem conceito, sabe? Porque eu já levei uma dessa. Eu contei a vocês já que eu levei uma dessa. Uma dessa que tava com o mesmo problema que essa tá agora. Aí cheguei lá, quebrei a cara. O coroa lá disse que não tinha jeito não, e que eu tinha que comprar outra. Aí aquela sempre que aquela pegava palito, né? Aquela pegava palito. Essa daqui pega na energia direto. Essa daqui deu o primeiro defeito, já a primeira vez, e pega direto na energia. E ela não desliga não, olha. Quem achar que eu tô mentindo aí, não é mentira, não é nem mito, nem fake news, não é nada disso. Não é fake, não é mito, não é lenda, não é história, não é mentira minha. Eu não sou homem de mentira. Quem achar que eu tô mentindo já sabe, né? Por isso que eu acho que eu sou. Não é isso, ó, não tô mentindo não. Abro mão leve das paixões que vem de dentro. Tudo enche. Ó, tá vendo? Eu tô mentindo aqui. Tá vendo? Tô mentindo não, rapaz. Não minto não. Vou cantar outra música. Isso daí. Solidão é fera, solidão devora. É única das horas que imitando o tempo e faz nossos relógios caminharem lentos, causando um descompasso no meu coração. A solidão é fera, a solidão devora. É única das horas que imitando o tempo e faz nossos relógios caminharem lentos, causando um descompasso no meu coração. Aí, pessoal, vira aí. Eu sou de mentira. Eu tô mentindo aqui. Eu tô dizendo alguma mentira. Isso é verdade. Olha aqui, olha. Das horas é minimando o tempo e faz nossos relógios caminharem lentos, causando um descompasso. Tá vendo quando sou homem de mentira? Eu sou homem de uma palavra só, meu amigo. Quando eu digo que o negócio tá parando, é porque o negócio tá parando. Você não vem dar pitaco, não vem dizer aí nos comentários não que eu tô mentindo não, que isso é feio. Eu não tô mentindo não. Ela tá com o mesmo problema. Acredite que acreditar. Olha, vocês não estão ouvindo não? Tão louco, é? Olha aí, ó. Olha, tá vendo? Olha que ela tá com a mesma merda, o mesmo problema. Tá vendo? Ó, agora aumentando aqui, ó. Aí. Tá vendo? Solidão é fera, solidão devora. É
horas limitando o tempo e faz nossos relógios caminharem lentos, causando um desconforto. Quem vê esse vídeo pensa que eu sou doido, né? Pensa que eu tô drogado, que eu tô bebo, que eu tô inventando, né? Isso é mentira, olha. Vocês estão vendo aí, tá vendo? Olha, galera. E faz nossos relógios caminharem lentos, causando um descompasso no meu coração. Fica olhando aí, Solidão, a solidão é fera, um carregador, né? é amiga das horas, é prima irmã do tempo, e faz nossos relógios caminharem lentos. Ó, tá vendo aí? Viu só? Tá vendo? Eu não tô dizendo a você, rapaz. Sou homem de palavra, olha aí. Ela tá com o mesmo problema da outra, da antiga anterior, né? Ó, fica vendo aí se eu tô verdade, ó. Tá vendo aí? Viu aí? Aí, galera. Ela não aguenta muito o cantor, né? Ó, ela parou de primeira, sem ninguém tocar, tu viu? Ó, elas são assim mesmo, né? Fazer o quê? Quando esquenta, meu amigo, não tem pra onde não. Ó. Ó lá, tá vendo? Viram só? Deram o like aí no vídeo, se inscreve aí. Pra vocês que estão achando que eu tô mentindo, se inscreve aí e assiste o vídeo aí pra vocês verem. Solidão é fera, solidão devora, é amiga das horas, prima irmã do tempo, e faz nossos relógios caminharem. Então é isso aí, galera. Dá o like aí, se inscreve, mete o dedo, que o problema voltou de novo pra me atanazar. Mas só que voltou de um jeito diferente. A solidão é fera, mas pelo menos voltou, né? De um jeito bom. Ainda do cabo. E o cara não perder ela, olha. Vocês estão vendo aí, ó. Causando um descompasso no meu coração. Ó, tá vendo? Que ela não suporta. Tá vendo? Então é isso aí. Esse vídeo vai pro YouTube, Facebook, Instagram, tá certo? Não deu pra gravar o vídeo longo no Instagram, porque no Instagram não aceita muito vídeo longo não. Só no Facebook. Mas assista no Facebook e no YouTube. Né, que vocês não vão perder. Olha, olha. A solidão é fera, a solidão devora, é amiga das horas, prima irmã do tempo, e faz nossos relógios caminharem lentos. Viu aí? Pronto, então se inscreva lá, dá o like, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Olha, tem Racionais, ó, no Homem na Estrada, parou, ó. Tá vendo que ela não está aguentando, não está suportando. Então, galera, é isso aí. Forte abraço, fica com Deus aí, até amanhã, se Deus quiser. Mas amanhã a gente vai continuar fazendo festa com ela aqui, na Energia, né? A gente vai voltar amanhã. Aí, no finalzinho vou mostrar essa música de Racionais tocando normal na Energia, ó. Ó.
Entre na estrada, recomeça a sua vida. Sua vitalidade, a sua liberdade.